Fala aí pessoal, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo pra vocês. Fua todo, fua! Vamos lá então, olha só. Tinha um bicho aqui que eu não. Eu nem. Não tinha. Pego ele por trás dele ali, ó. Eu acho que eu consigo atacar ele por trás. Aqui talvez? Não. Acho que não dá pra atacar ele por trás não, mano. Dá uma por cima aqui dá, ó. Acredito que por cima ali eu consigo pegar ele ali. Tem alguma. Daqui um jeito aqui, ó. Mas alguma coisa que não. Eu nem vi ali o. Pegar o item aqui. Provavelmente ali em cima eu consigo ver as paradas desse baú que dá pra estar por aqui, hein, gente. Acho que eu Oxi, vi uma coisa. você viu coisa onde, meu filho? Eu nem sei onde você tá, Arthur. Eu não vi daqui, ó. Acho que tá ali atrás, não tá? Ué? Tem uma ali, ó. Um silo ali. Agora os outros, meu amigo. Vai ser meio difícil. Já tudo por aqui. Esses aqui estão mais difíceis de achar, hein? Então, tem um ou não? Tem não. Será que tá por aqui? Aqui tem um negócio aqui, ó. Que isso faz? Eu não sei. Alguma coisa que sai. Como é que você jogar no T? Ah, tem outro aqui, ó. Agora pra acertar lá vai ser meio complicado, não? Se eu jogar o machado aqui, acerto lá. Pegou. Tá faltando mais um. Também acho que dá pra acertar daqui, né? Sei lá. Ah, até a outra tá aqui, ó. Acabei de ver. Os três estão. Tava atrás. Escondido o Chase ali. Vamos pegar o baú aqui pra ver o que que tem. Pô, pensei que era.
Só era uma pra encher o máximo, cara. Vai voltar esse bobeirinho. Bom. Essa pedra aí. Temos bastante espaço aqui. Tem outro negócio aqui. Eu não sei pra que a gente tá quebrando essas bagaças aqui, mas tá quebrando. Será que tem coisa ali em cima? Ou era só esse baú aqui? Na verdade tem dois barcos, né? Tem um barco de cá e a gente veio daqui, ó. A gente veio daqui. Tem um barco pra ali. Mas acho que não impede de passar pra lá. Ou impede. Vamos ver aqui o que tem pra cá. Acho que aqui não tem mais nada não, hein? Quase certeza. Vamos ver o mapa aqui. Tá desconhecido. Pra cá tem alguma coisa agora. Pra lá, onde estamos aqui, tem, pode ser esse desconhecido, né? Não sei. Eu não tô vendo nada aqui não, pra subir não. Eu acho que é isso, aqui não tem mais nada não. Ok. Santa Mônica aí ela consegue fazer uma parada de qualidade muito boa, cara. Uma otimização muito boa. Eu vi poucos jogos com essa qualidade aqui. Aqui tá uma área enorme, velho. Vê se dá pra explorar aqui. Eu já vim aqui, não sei. Não, não vem aqui não. Portal. Descansando antes de ver o Durlin? Bem sensato. Ele é um pouco cansativo. Tá falando? Opa, precisamos disso. Bom, deixa eu ver aqui o que tem. O que precisar. Dá mais 15, falando que só para 10, são 15, né? O que dá para aprimorar aqui? Vamos ver. Uma... Vou limpar minhas ferramentas. Eu tô usando. Usando essa daqui. Opa. Cadê as de runa? Não tenho ainda. Aqui aumenta a vida também. Acho que essa aqui é melhor, hein? Só que eu não tenho esse minério ali ainda. Tem que comparar ali.
É, eu vou tentar guardar pra vender. O que tem pra vender? Artefato. É, não tô com tanto dinheiro também não, mas. Vou esquentar a forja. Aliás, se vão até as extratoras na Bahia, podem me trazer os resíduos? Esse material é útil para as coisas que eu faço. É. Deixa eu ver aqui. Eu acho que é pra cá que é o objetivo, né? O mapa aqui. Na verdade. Então, estamos aqui, né? Tem outro objetivo aqui. Dá pra subir aqui. Bom que o garoto vai na frente. Dá uma noção na hora de ter aqui. Tá, o que, que é isso aqui? Torre de vigia. Não. Ainda tá aqui? O quê? A ilha perto do geyser. A gente precisa da chave pra abrir essa porta. A gente... Eu... tenho que corrigir um erro do passado. Malditas tocas de droga! Vamos acabar com esses mortos-vivos! Troca na esquerda. Reage, cara, você consegue. Atrás de você. Você tá pegando fogo! Vai passar! Você tá pegando fogo mesmo, porque não tem como, velho. Mano, é muito covardinho. Isso aqui tá igual o Final Fantasy Paradise. Mano! Passou por dentro dos bichos, cara. Esse bicho é muito chato, velho. Não tem como. Claro que tá feio, meu filho. Das tocas de droga! Vamos acabar com esses mortos-vivos! Alfa! Esquerda, droga! Aí, aí não, né? Porra, mano.
O bicho quebrou o barro. Pelo amor de Deus, roubada. Abominável mesmo. Ele é porém pra caralho. Primeira da casa, né? Tem um corvo. Tem um. Eu vi um corvo voando ali, mano. Ó. Tá foda. Esse corvo, mano. Tem um corvo dando volta aí. Aí lá, ó. Se acertar esse corvo. Um corvo a menos. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui no mapa. Que a gente liberou, né? Aqui foi tudo. Pra cá que tem coisa desconhecida, ó. Tem que encher a vida toda, isso sim. Não dá pra ver, isso aqui tem que ter chave. Um prisioneiro. Um prisioneiro. Vamos vir pra cá. Uma das extratoras tá aqui? Vê a fumaça acima de nós? É pra lá que vamos, pra tentar desativá-la. Mas... moeda de prata aqui. Nossa, tem muita coisa pra explorar aqui. É bom sair um pouco de Midgard, né? Ah, outro. Deixa eu ver aqui. Não sei porque aqui mostrou. Ah tá. 1/1. Ataque por cima!
É isso mesmo? Oh, mano, que é isso? Cuidado atrás de você! Olha a sua direita! Ué, aí tá vindo um monte, né, mano? Ah, porra! Aí, covardia, olha, mano, olha a covardia, velho. Olha a covardia do bicho, hein. Ataque por cima! Oh. Que combo ridículo, mano. É escroto os bichos, cara. Veneno vindo de cima. O problema é de você não saber onde tá vindo os golpes. Você tinha que mostrar errado, mano. Ah, todos os bichos são range agora. Menos um. Muito bem. Pesadelo. Esse que é o problema. Olha a sua direita. Olha aí, só o combo. Olha o combo, cara. Os bichos. Mano, os bichos estão muito roubados nesse jogo aí, velho. Porra, aí vai ficar na rodinha, né, filho da puta? Vai ficar na rodinha, filho da puta. Alfa!
um par de pesadelo, mano. Caralho, mano, os bichos estão infinitos, tá ligado? Eu não tô entendendo de onde vem tanto bicho nesse jogo. Ah, os bichos são impossíveis, velho. O bicho joga veneno toda hora pra cima. Ah, o bicho tá jogando veneno, né? E nem um gota de vida, tá ligado? Cheia de materiais que pode ajudar a gente. Eu pegaria tudo que ela soltar. Ok. Parada naquela ali. Acendeu um fogo ali. E que é aquilo? Tá isso. É pra pegar os bichos, é isso mesmo? Ah tá, eu ia fazer muito isso. Eu vou acender. Acendeu. Falta mais um. Ele tá por aqui. Tem uma parada aí atrás. Vamos ver. Vamos ver o que tem. Esse é Fúria. Ele tá acompanhando a barra de vida. O que, que tem por aqui? Pra gente. Deixa eu ver aqui. Tá faltando um conhecimento. Estrutura. Estrutura, tá ligado? Tá no meio. Área de conhecimento aqui. Deve estar por aqui. Tá. Deve ter alguma coisa que ele me deu pra subir aqui. O que tem aqui pra subir aqui? Será que era só pra matar bicho? Subir aqui pra matar bicho? Se for, bem estranho, hein? Bom, vamos quebrar isso. Vamos tirar isso aqui. Se
os anões aceitaram o acordo com Asgard, por que eles te culpam? Eu convenci eles a serem explorados. Eles que escolheram. Trabalhar ou morrer não é uma escolha. Só fiz parecer que era. O que você pegou agora é minério puro de Svartalfheim. Não vai ser mais útil na extratora, mas talvez os irmãos Rudra possam fazer alguma coisa com isso. Tá. Uma pedra de vidro ali, ó. Oh, mas que merda, hein? Pega a mim. Subir nos degraus. Tem interesse. Tem um negócio aqui. Pai, como era o treinamento espartano? Deixa eu ver aqui. Como é que tem um negócio aqui? Foi tudo aqui. É por isso que você não me treinou como um? Você achou que eu não dava conta? Eu não achei que precisasse. Valeu. De acordo com aquilo ali, não tem mais nada. Só meter o pé aqui. Isso é resíduo puro de Svartalfheim? Me dá! Tô aqui pra ajudar. Eu preciso... Quer uma coisa específica? Isso aqui que eu tô precisando. Aí, o que houve com a armadura que a gente fez pra você? Eu usei. Bom, que tal tentar fazer essa aqui durar mais? Não vou tentar. É, não faz sentido tentar mesmo. Essa aqui tá dando mais... Mas aqui é mais equilibrada. É porque essa aqui é nível 1, né? Essa aqui é nível 2. O material gasta bem mais. Mas só nas extratoras lá pra poder pegar. Se cuidem! Bom, deixa eu ver o mapa. Só pra ter uma noção, aqui tem coisa mágica que eu deixei pra trás. Ó. É desconhecido, mas eu acho que é aqui, mano. Não tem como a gente chegar ali, não. Baú lendário. Baú lendário aqui tá onde? Tá aqui em cima. Tem coisa pra ali, ó. É pra cá? É pro outro lado, né? Tá falando que é pra lá. Você tem algumas relíquias da resistência enânica, né? Eu fico com elas. Ah! Como as extratoras surgiram? Eu as criei para coletar minério para armamentos, basicamente.
pegando recursos que ficariam pros anões. Desativá-las ajudaria na independência dos anões? Não sei, mas eu tenho que tentar alguma coisa. Pai, é sempre justo matar uma coisa que quer te matar? Sim. Então é isso, rapaz. Ou você se defende ou morre, né? Um dos dois. Tem coisa pra girar. O guindaste ainda opera? É um pouco estranha a movimentação do bar. Tem itens aqui. Tem outra extratora nessa ilha, cara. Sentiu a fumaça? Mas por que os anões concordaram em trabalhar para os Aesir? Essa é a grande questão. Você mentiu para eles. Menti para eles. Olha a sua esquerda! Se os anões não gostavam de trabalhar para Asgard, não podiam só parar? E fazer o quê? As forjas novas deles envenenaram o solo de Svartalfheim. Sem poder para a comida, eles tinham que comprar de Asgard. Parar de trabalhar era o mesmo que tirar comida da própria boca. Ah, que isso? E horrível. Um bicho doido desse aí, ó. Agora, cadê esse bicho? Eu não sei. Semente da Yggdrasil para Muspelheim. Será que ela leva para a arena de combate que a gente visitou no passado? Por que acha isso? Só esperança, eu acho. Passar pelo suplício de Suart foi divertido. Foi um treino. Você não se divertiu? Enfim. Olha, vamos procurar a outra metade da semente. Depois de inteira, a gente vai ver aonde ela leva. Mas como você atar o bicho da veia?
Algo esclarecedor? Conhecimento. Merda. É dali que tinha que acertar o bicho. É muito difícil acertar dali. Maldinho. Aqui agora. Boa, agora dá para atravessar. Essa corrente pra baixo. Vou atar no maroto aqui. Ele tem coisa pra lá, hein? Não param de aparecer. É uma Bergsra mandando nefastos como se não houvesse amanhã. Ora, ela não terá tempo. Alfa! Cuidado, atrás de você. Que pancada! Você tá bem, cara? Na sua direita! Bergsra, Bergsra, mãe, coisa assim, né? É desagradável, mano. Bom. Não, não é tão doente, né?
Deixa eu ver o que que tem aqui. Será que a gente pegou tudo aqui? Eu acho que não, hein? Tem um item, tem a extratora que tá aqui na frente, tem um item desconhecido. Item desconhecido, não faço ideia. Saca o corvo? Não pode ser. Na verdade tem um baú aqui embaixo. Você tá bem, Mimir? Os ferreiros de Svartalfheim criar uma arma era uma coisa sagrada, mas o Odin só queria o maior número de espadas o mais rápido possível. A cada recurso roubado e lâmina medíocre, os anões perdiam um pouco de si mesmos. De feno. Tem coisa pra ali, ó. Então nem todos os anões fazem aquilo que o Brock e o Sindri fazem, né? Caminhar entre reinos e aparecer em outro lugar. É uma habilidade rara e cultivada com cuidado por uma guilda enânica secreta ou outra, creio. É melhor assim. Só eles fazendo isso já é bem incômodo. Taruga ali. Cara, tá falando que tem outra coisa agora. Não sei o que que é, mano. Não sei realmente o que é que tem aqui. Tem que tacar pra cima, não sei. É meio difícil dar alguma coisa aqui, mas vamos ver. Dos corvos do Odin. Eles levam ele pra qualquer lugar? Menos pro reino entre os reinos, felizmente. Por quê? Graças aos encantamentos dos anões e à natureza da Yggdrasil, é mais difícil de achar. Ainda bem. Aqui, praticamente, a gente vai focar por aqui, porque o item que a gente tem, ele encontra algum item aí. Isso vai demandar tempo. Bom, é isso aí, gente. Até o próximo vídeo.